Comunidade Aldeia Lima e a suku Belekasak, posto administrativo Maukatar, semores e na Kukung Larang, tamba se dau acesa linha eletricidade. Hahu si tempo ku pasang Indonesia to agora, Comunidade Aldeia Lima, suku Belekasak, se dau acesa linha eletricidade. Durante ne, Comunidade Aldeia Lima ne, usadet solar panel no balu uja aki, hodi fona Roman Basira, ia tempo kalan, liu-liu fasilitawan sira atu istuda. Tambane komunidade no aturar lokal husu gubernu atau tahu importansi apa problema ne. Kami uzamak tenag surya, tenag surya mas kami sosa iha Thailand. Hari ini hamri kita 2017 ate agora la halau la funciona. Pos tu mau kata ya suku hat, ma de suku dolu asesona elektrisidade, ya suku bele kasa kemak sedau kasesu durante. Lebih começa que era Portugal e tempo estou em Loro e Timor com anti na rua novo e como pela casa que lá sim saída uma corporação neve durante ne e companhia serviço tiaona instala e o serviço continua tiaona ring e tiaona mas be processo político ne mas limitar o dia então durante ne mas a gente se dá claro quilômetro quase sanulo recém que tomos foi lá lá e ita mas acesso a informação que loja zuni agora ne lo que han atendido dice son mai peo tur información mas foi le dado que compañía ida de esa me visita parte de ne ne kerja que re retende suku Belekasa ki haldea hitu komposu si aldea dut loloba busadau ila loloba dais gazolo ho populasaun rihun ida resen Abraung Amral Jemen.